Fala galera, beleza? Olha aqui, estreando mais um vídeo, Herói Survival aqui no canal. E dessa vez, galera, olha só onde eu comecei o vídeo aqui com estilo, hein? Olha isso, gente. Enfim, tô aí com a volta da série aqui no canal, ok? E comecei já de Homem-Aranha, cara. Que você tá ligado que o Homem-Aranha aqui é topzera, né? Ele é topzera, né, gente? Enfim, vamos que vamos. Opa, sai daqui! Invadindo aqui a base dos heróis, como assim? Caraca, velho, tá cheio de bandido aqui, galera. Meu Deus, mas enfim, já peço você que vai deixando o like aí no vídeo aqui. Não esquece o like, não, porque se tiver bastante like no vídeo, eu continuo com a série aqui no canal, beleza? Enfim, galera, vamos lá. Caraca, mano, olha o que tá acontecendo aqui, velho. Meu Deus, tá cheio de bandido aqui na minha base. Como que eu vou começar o vídeo direito assim, né? Não dá, né? Não dá. Opa, sai. Nossa, mano, eles são fortes, hein? Tô com medo de explodir tudo aqui. Aí não dá, né? Vai. Boa, um já foi, beleza? Tomou, já toma esse combo aí. Eita, pega. Eu tô com medo de explodir aqui, galera. Então eu vou evitar de usar T aqui, né? Tem a T explosiva. Véi? Véi? Tô errando tudo, velho. Como assim, mano? Toma. Toma. Ah, quer saber? Eu vou usar minha ultimate, vai. Vou usar. Olha, olha. Então tá. Então tá. Então tá. Então tá, você tá pedindo, né? Você tá pedindo, então tá, ó. Vamos lá, ó. Pronto. É, explodiu um pouquinho, né, galera? Mas enfim, olha só o estrago que eles fizeram na minha armadura do Homem-Aranha, cara. Eu preciso consertar ela, porque ela tá toda rasgada, né? Olha só, ela tá toda rasgada, cara. E eu preciso muito consertar ela, porque eu vou estar indo lá na Mary Jane, né? Que eu vou pedir a Mary Jane em namoro, galera. É exatamente isso que eu vou fazer nesse vídeo, né? Porém, antes de fazer isso, eu preciso fazer um anel, né? Um anel de casamento, cara. Exatamente, galera. Na verdade, anel de casamento não, né? Anel de noivado. Não, não é noivado, não, cara. Como é que é o nome? Anel de namoro? Será que é isso? É o nome mesmo? Vamos lá, vou pesquisar aqui, ó. Ring. Opa, ring. Aí, ué? Ué? Ah, tá por mod aqui, agora entendi. Agora eu saquei. Aí, boa. Ok, eu preciso fazer. Ah, não é anel de casamento. Ah, anel, aqui, ó. Anel, tá em português, né? Anel. Anel, se for anel mesmo. Anel, beleza, tá aqui. Ué? Esse aqui. Oxi! Esse aqui é um anel agora também? Tá. É um desses anéis aqui, gente. Agora, qual que é? Deixa eu ver. Anel de namoro? Não. Não é. Eu quero saber o nome. Anel de casamento. Ok. Anel de noivado. O outro aqui é qual? Anel de noivado de ouro. Oxi. Será que não tem um anel de namoro? Será, galera? Anel de noivado. Broken Ring. Eu acho que não tem essa versão do mod. Anel de noivado. Aqui, ó. Comes Alive, galera. É um desses aqui. Anel de ouro. Caraca, eu acho que não tem mesmo. Anel de. Qual é a diferença do anel de noivado para anel de casamento? Meu Deus, galera. Eu tô tenso, hein? Complicado, hein? Já fui melhor. Galera, eu acho que a tradução tá errada aqui no caso, né? Mas eu tenho que fazer esse anel aqui mesmo, ó. Opa! Eu tenho que fazer esse anel aqui, galera, porque não fazia muito sentido, né? Que eu lembro que a última vez que eu tinha usado, né? Eu tinha pegado essa aliança aqui, ó. Aliança, né? Não era anel. Então, tá certo. Esse aqui é um anel de namoro. Nessa aqui tá anel de casamento, não sei porque que a tradução tá assim. Mas enfim, vamos lá, deixa eu voltar ali pra. Deixa eu, na verdade, eu vou lá pra base, né? Lá pra base 1. Se eu não me engano, aqui deve ter algumas coisas, né, que a gente precisa. Calma aí, aqui. Não, ah, aqui tem. Boa, galera. Isso aqui que eu precisava, né? Porque isso aqui vai me ajudar a. Opa, o que eu tô fazendo aqui, meu Deus do céu? Aí. Eu queria ver na terceira pessoa como é que é andando. Queria ver, não tem como mostrar. Não tem como mostrar como é que é andando na parede, velho. Como assim? Ah, deu pra ver mais ou menos. Deu pra ver mais ou menos, galera. Mas enfim, vamos lá então. Deixa eu ver se tá. Ó. Já tá melhorando aqui minha armadura, hein? Já tá melhorando minha armadura aqui. Deixa eu só dar uma olhada aqui. Se caso tem mais desse aqui, né? Deixa eu ver. Deixa eu.
É, eu acho que não tem não. Eu acho que não tem não, galera. Só tem isso aqui mesmo, né? Ah, não, tem aqui, ó. Tem aqui, ó. Vou colocar muitos. Vai, agora quero ver se não conserta, ó. A velocidade é quase igual. Ah, eu acho que não tem diferença não, galera. Vamos pegar só um pouquinho aqui mesmo, né? A gente vai consertando aí enquanto a gente vai andando, né? Ó. Por aqui já tá mais ou menos normal, né? Já, pelo menos já costurou umas partes já, né? Enfim, o que a gente faz agora, mano? Vamos fazer aqui o seguinte. Aqui, ó. Vamos pegar esse ferro, né? Tem aqui uns ferros aqui. Opa! Uns ferros aqui, né? Deixa eu ver se tem mais. Eu acho que não tem mais ferro aqui, galera. Que acabou tudo. Eu devo ter levado tudo lá pra outra base, né? Só que eu não tô a fim de ir lá agora, não, cara. Eita, pega! Tem alguns monstros aqui perto. Que isso? Eu não consigo andar, mano. Como? Nossa, velho. Como assim? Caraca, eu vou sair daqui, galera. É muito complicado ficar ali. Vamos lá pra fábrica, vai. É melhor a gente ir pra fábrica mesmo, né? E deixa eu ver aqui se tem ferro aqui, galera. Eu acho que tem. Tem aqui, ó. Boa, gente. Aí, ó. Tá, agora vamos fazer aqui o anel. Opa! Vamos fazer aqui esse anel aqui. Beleza. Acho que podia levar algumas flores. Será que eu tenho flor aqui? Será? Não tem, transformei tudo em tinta. Eita, aí não dá, galera. Transformei tudo em tinta. Vamos lá então pra ilha. Não, ilha Kogu não, vamos pra vila. É, já vamos pra vila de uma vez. Aí, que aqui na vila tem flor, ó. Bom que já pega a flor da terra dela. Beleza. Aqui, ok. E, ok, beleza. Só três flores mesmo, tá ótimo. Agora, aonde está a Mary Jane? Aonde está? Ah, já até vi ela ali já. A Mary Jane está aqui, gente. Ok, Mary Jane. A fazendeiro, mano. A tradução do negócio tá tensa, né, galera? Tá complicado aqui. Enfim. Hey, como você está hoje? Estou bem. E você? Ok, deixa eu interagir aqui. Eu vou conversar. Eita, ela é. Como de sempre, ela já me chamou de exibicionista. Não sei porque que ela fica me chamando de exibicionista. Mas enfim. Vamos lá, vamos dar um presente pra ela aqui. Né? Primeiramente vamos abraçar ela, ok? E deixa eu mandar aqui um presente, né? Que é esse aqui. Boa. Isso é o presente? Não, obrigado. Ela não aceitou a rosa. Nossa, deu tanto trabalho para pegar essa rosa ali. Não, calma aí, calma aí. Acho que ela deve. Ah, tá. Achei que você pegou o flor do cemitério ali, velho. Tá, eu vou pegar outra rosa aqui. Eu vou pegar essa amarela, acho que ela deve gostar da amarela, galera. E já tá ficando de noite, ela fica mal-humorada quando fica de noite. Ah, não, não dorme não, Jenny. Não durma. Ah, dormiu. Eu vou acordar ela, vai. Ok, presentear. Ah, e ela gosta de flores amarelas, galera. Boa. Ok, e agora, deixa eu conversar. Ela não quer conversa. Ela não quer conversa. Você devia ter se deixado numa masmorra. Aí depois ela falou assim: depois de ter me chamado de dinossauro na semana passada. Não. Ela não aceitou meu abraço, galera, porque eu chamei ela de dinossauro na semana passada. Meu Deus, por que você fez isso, Peter Parker? Tá, ok, vamos lá, deixa eu. Ah, não sei o que eu faço agora. Ela está nervosa comigo, galera. Tá, ok. Acho que eu vou pegar outra flor amarela pra ela. Deixa eu ver se tem alguma flor amarela aqui por perto. Ou. Não, vou dar uma pepita de diamante. Não, ela vai achar que eu tô chamando de interesseira, né? Não, melhor não. Ah, biscoito. Opa, calma aí. Antes de dar um biscoito pra ela, eu vou derrotar esse zumbi. Eu derrotei já, beleza? Muito rápido, né? Tá, biscoito ela gosta. Eu tô ligado. Eu tô ligado. Ok, interagir, presentear e pronto. Aí. Isso é mesmo um bom presente. Beleza. Vamos dar mais um. Ok. Ela tava querendo mais biscoito, galera. Ok, e agora. Agora já quer conversa comigo. Tá vendo? Quando eu dou biscoito pra ela, ela gosta. Ô, minha senhora, dá licença, por favor. Que agora é um momento. É um momento agora especial. É especial, minha senhora. Dá licença, dá licença. Dá licença. Dá licença. De minhas costas. Tá, ok, galera. Vamos lá. Deixa eu chamar aquela aqui. Pronto. Agora tá na hora, galera. Vamos. Pronto, vou beijar. Aí, olha só, ela falou que acha que me ama. Ela acha.
Não, agora eu vou provar pra ela que ela tem certeza. Que ela tem certeza disso, galera. Ok, e agora como que pede em namoro? Esqueci. Eu esqueci, galera. Especial. Não, contratar? Não, não quero contratar ela. Tá, eu solteiro, tá certo. Definir casa? Não, montar no cavalo. Montar no cavalo? Como assim? Tá. Aperto de mãos, contar a história. Será que é só eu chegar perto dela? Calma aí. Tá, ok, eu acho que eu. Deixa eu clicar nela assim. Não dá? Tá, interagir. Eu vou presenteá-la com isso. Ok? Ah, ok! Primeiro precisamos de dois anéis. Ah, tá, ok. Desculpa. Desculpa! Meu Deus, sou muito burro! Eu vi só um anel. Um anel. Calma, deixa eu derrotar esse zumbi que tá aqui. Tá me dando agonia, esse esqueleto, né? Ok. Como que se namora? Como que dá um anel de namoro com um anel só? E não dá, né, minha Jane? Aí não dá. Nossa, tá cheio de zumbi aqui. Esses guardas tá fazendo nada. Tá fazendo nada! Tá, vamos lá. Eu coloquei a senhora pra dormir de fora, nem acordou, meu Deus do céu. Tá, ok, vamos lá. Interagir, presentear e pronto. Oxi. Ó, mas não me parece que seja alguém. Oxi, como assim? Como assim? Eu não entendi. Eu não entendi. Ó, mas não me parece que seja com alguém aqui por perto com quem devo me casar. Ô, louco, eu tomei um fora. Eu tomei um fora. Não, não vai ficar assim, não. Não, calma aí, agora eu vou mostrar pra ela. Cadê? Eu sei que tem zumbis aqui por perto. Tem zumbis e esqueletos, vamos lá. Vamos salvar a vila. Vamos lá. Eita, pega. Vamos salvar a vila pra começar a namorar. Gado demais. Cadê o... Eita, pega, o que é isso aqui? Oxi! Ah! Bandidos! E os guardas não fazem nada, como assim? Os guardas não fazem nada! Tá, vamos lá. Vem! Pronto! Sai! Pronto, aí, beleza. Já foi um bom começo. Já foi um bom começo. Ok, eu vou pegar agora. Quero ver. Agora quero ver qual é. Ó, eu vou pegar aqui muita dessa flor aqui, que eu sei que ela gosta, da flor amarela. Né? Vamos ver se agora ela vai se aceitar. Vai se aceitar, né? Vai aceitar namorar comigo, galera. Meu Deus. Deixa eu comer isso aqui antes. Calma aí que eu tô com fome. Ok. Calma aí, Tem algum bicho aqui por perto, galera? Cadê? Nossa, toda hora tem a parte zumbi aqui atrás, gente. Como assim? Tá, sai daqui. Beleza, prontinho. Cadê a Mary Jane? Ai, meu Deus. Ela tá dormindo de novo. Tá. Presentear. Ok. Ah, que considerável. Agora vai. Ai, meu Deus do céu. O que tá acontecendo? Eu não sei. Leve pra... O que? Como assim? Eu não tô entendendo o que tá acontecendo, galera. Calma aí. Interagir. Presentear. Pronto. Esse aqui é o anel de casamento mesmo, mano. É o anel de casamento. Caraca, qual que é o nome? Eu tenho que colocar em inglês, galera. Eu acho que eu tenho que colocar em inglês a linguagem, porque eu não sei o nome do anel de namoro. Caraca. Será que é esse aqui? Será? Ô, louco, vamos lá, vamos pegar então. Vamos pegar aquele anel ali, galera. Vamos fazer. Vamos lá pra nossa base. Meu Deus, mano, não tô entendendo nada. Tá, deixa eu ver. Deixa eu ver aqui. Ó, anel de. Opa! Anel de noivado. Vamos lá, noivado. Outra de casamento, né? Estrela de diamante. Como é que eu faço isso? Como é que eu faço isso aqui, gente? Não dá pra fazer isso aqui, não. Tá, esse coração aqui. Cadê? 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 Era um desses aqui, ó. Oxi! Cadê o. Ah, calma aí, galera. Esse anel aqui é qual? Anel de noivado de ouro rosa. Gold ingot. Eu não tenho esse gold ingot, eu acho. Aliança.
Será que é esse? Esse aqui é o quê? Anel de casamento. Verdade. Verdade, galera. Eu acho que eu preciso dessa aliança aqui, ó. Vamos pegar aqui o ouro, né? Que eu acho que eu tava dando mole, mano. Eu acho que não era aquele anel lá que eu tinha feito, não. Né? Ok, vamos lá. Prontinho. Vamos pegar esse aqui, colocar aqui. E esse aqui, colocar aqui. Beleza. Dropar isso aqui, aqui. Isso aqui, aqui. Ok. Ok, vamos lá agora pra vila. Eu acho que tá de manhã. Não, não tá de manhã ainda, não. Não está de manhã ainda. Tá, se eu não me engano aqui, ó. Aí, beleza, galera. Vamos lá então. Deixa eu pegar aqui os anéis. Será que é essa aliança aqui mesmo? Será, galera? Tá, ok. Interagir. Flertar e. Corado? Você disse isso? Entendi nada. Tá, ok. Presentear e pronto. Aê, galera! Consegui! Tá casada comigo? Como assim, galera? Nossa, mano. Mas. Oxi. Oxi. Mas era pra namorar primeiro. Eu não entendi nada. Tá, vou presentear ela agora com esse anel aqui. Eu sou casado. Tô falando, galera. Tô falando que esse mod tá bugado. Esse mod tá bugado, né? Primeiro ela falou que tinha que estar casada pra usar esse anel. Ah, não. É porque eu acho que ela não quis, porque esse anel era de prata. Tinha que ser mais humilde. Porque sabe o que falta em você, ô Mary Jane? Humildade. Humildade. Tá, ok. É, mas eu acho que não tenho mais um anel de namoro aqui. Nossa, também se desse anel aqui também, meu Deus, ela ia me tirar da cadeira no tapa, né? Mas enfim, galera, então foi isso aí. Estou casado com a Mary Jane, cara. Como assim, velho? Homem-Aranha casado com a Mary Jane, né? Agora, vamos lá. Me segue, Mary Jane. Me siga, né? Vamos lá pra base dos heróis, né? Por enquanto, né? Porque eu ainda não tenho uma casa, né? Isso aqui é a base, né? Eu preciso fazer uma casa do Homem-Aranha, né? Depois tem que fazer uma casa do Homem de Ferro. Caraca, vai. Nossa, vai dar muito trabalho isso, galera. Vai dar muito trabalho isso, cara. Ué? Cadê a Mary Jane? Onde está a Mary Jane? Caraca. Tá, vamos lá pra vila. Será que ela tá aqui? Oxi. Tá, vamos lá. Vamos pra base dos heróis. Será que é muito. A distância é muito longa pra ela seguir? Ok, fábrica. Ok, oxi. Ela não tá seguindo, galera. Vila. Realmente, ela não está me seguindo, gente. Eu vou ter que dar um jeito. Depois de fazer, de alguma forma, né? Levar ela pra lá. De alguma forma, tem que tentar fazer isso, gente. Mas enfim, então é isso aí. Espero ter gostado do vídeo. Se você gostou, deixa aí o like, beleza? E eita, meu gente. Oi, ó. Ela tá seguindo. Ela está seguindo, galera. Eu acho que vou ter que colocar num cavalo. Depois pegar um laço. Será que daria certo isso? Não sei. Vou testar depois, galera. Mas enfim, então é isso aí. Espero ter gostado do vídeo. Se gostou, deixa o like. Se inscreva no canal se ainda não é inscrito. Ok? E é isso aí. Valeu, falou e fui! Tchau!